Servidores, público presente, senhores telespectadores, senhores internautas, em especial aqueles que nos assistem ao vivo pela página da Câmara Municipal no Facebook, bom dia. Na presente data de 27 de fevereiro, às 9 horas e 15 minutos, para darmos início à quarta sessão ordinária do ano de 2019, solicito ao primeiro secretário que faça a verificação da presença. Bom dia a todos. Estão presentes vereadora Sônia Patos Amizade, Abner de Madureira, Paulinho do Esporte, Lucimar Ponciano, Juarez Araújo, Dr. Rodrigo Salomão, Aderbal Sodré, Fernanda Ótica Original, Doutora Márcia Santos, Paulinho dos Condutores, Valmir do Meia Lua, Arildo Batista e Luiz Flávio. Estão todos presentes, senhor presidente. Sob a proteção de Deus e com o coração inteiramente voltado para a pátria e para a comunidade a que servimos, declaro aberta a presente sessão ordinária. Peço a todos que se levantem para a execução do hino nacional brasileiro. Logo após, por gentileza, vereador Juarez Araújo, peço que proceda à leitura de um trecho da Bíblia. She
Bom dia a todos. Evangelho Marcos 9, 30 a 37. Jesus e seus discípulos atravessavam a Galileia. Ele não queria que ninguém soubesse disso, pois estava ensinando a seus discípulos. E diziam-lhe: o Filho do Homem vai ser entregue nas mãos dos homens, e eles o matarão. Mas 3 dias após sua morte, ele ressuscitará. Os discípulos, porém, não compreendiam estas palavras e tinham medo de perguntar. Eles chegaram a Cafarnaum. Estando em casa, Jesus perguntou-lhe: que discutis pelos caminhos? Eles, porém, ficaram calados, pois pelo caminho tinham discutido quem era o maior. Jesus sentou-se, chamou os 12 e lhe disse: se alguém quiser ser o primeiro, que seja o último de todos e aquele que serve a todos. Em seguida, pegou uma criança, colocou no meio deles e, abraçando-a, disse: quem acolher em meu nome uma dessas crianças, é a mim que estará acolhendo, e quem me acolhe está acolhendo, não a mim, mas aquele que me enviou. Neste instante, passaremos à fase da sessão ordinária, em que serão lidos e votados, conforme disciplinado, os expedientes dos vereadores. Antes, porém, informo que para a presente sessão foram protocolados 110 trabalhos, sendo 83 indicações, 4 moções, 14 requerimentos e 9 pedidos de informações. Agora, então, solicito ao primeiro secretário que faça a leitura da síntese das moções protocoladas para esta sessão. Moção de número 34 de 2019. Moção comemorativa ao Dia do Auxiliar de Serviços Gerais. Requeremos, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de moção comemorativa ao Dia do Auxiliar de Serviços Gerais, celebrado em 22 de fevereiro. Nessa oportunidade, então, consignamos os nossos mais sinceros cumprimentos pelo transcurso da data dedicada à importante profissão. Feito esse registro, respeitosamente requeremos que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 27 de fevereiro de 2020. 2019. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 35. Moção congratulatória ao Jacareí Rugby pela conquista do bicampeonato brasileiro Super Sevens em partida disputada em 24 fevereiro do corrente. Autoria, vereador Abner de Madureira. Moção número 36. Moção congratulatória à delegação jacareense pela conquista de 12 medalhas da 12ª Copa Americana de Taekwondo, realizada nos dias 15 e 16 de fevereiro do corrente. Autoria, vereador Abner de Madureira. Moção número 37. Moção congratulatória ao prefeito Isaías José de Santana e à secretária de Educação, Maria Tereza Cirilo,
pelas inaugurações de creches no Parque dos Príncipes e no Jardim Santa Marina, ocorridas no dia 23 de fevereiro do corrente. Autoria, vereador Juarez Araújo. Não há mais moções, senhor presidente. Solicito à segunda secretária que faça a leitura das sínteses dos requerimentos protocolados para esta sessão. Requerimento número 47. Ao 41º Batalhão da Polícia Militar, solicitando a intensificação de rondas ostensivas do Parque Califórnia. Autoria, Paulinho do Esporte. Requerimento número 48. Ao DER, Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo, solicitando desobstrução de bueiro e limpeza de área marginal da rodovia General Euriale de Jesus Zerbini, no trecho do número, do quilômetro 88, neste município. Autoria, Arildo Batista. Requerimento número 49. A Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente do Estado de São Paulo, solicitando providências com vistas à capina, limpeza e manutenção de rotatória e calçadas na altura do quilômetro 84 da rodovia General Euriale de Jesus Zerbini, deste município. Autoria, vereador Fernando da Ótica Original. Requerimento número 50. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Egrégio Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado ao governador do Estado de São Paulo, senhor João Dória Júnior, solicitando sua intercessão junto à CCR Nova Dutra para que a concessionária construa pista de caminhada e ou ciclovia às margens da rodovia Presidente Dutra, ligando a cidade de São Paulo à cidade de Aparecida. Salientamos que a presente solicitação objetiva proporcionar maior segurança aos romeiros, pedestres e ciclistas, que correm muitos riscos no referido trajeto pela proximidade com os veículos que trafegam pela rodovia, principalmente os caminhões. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos do excelentíssimo senhor governador e antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Vereador Paulinho dos Condutores, e nós temos também o requerimento de número 57, com o mesmo teor, só que destinado ao presidente da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo e do vereador Paulinho dos Condutores, e temos também um outro requerimento, número 58, com o mesmo teor também, mas dirigido ao ministro da Infraestrutura, senhor Tarcísio Gomes de Freitas. Senhor presidente, foi solicitado votação. Senhor presidente, eu fiz esse requerimento tendo em vista que hoje a gente sabe das demandas que existem em relação aos romeiros, né, que todo ano são centenas e centenas de pessoas que vêm às margens da rodovia Presidente Dutra, e a gente está pedindo um pouco mais de atenção do governador da CCR Nova Dutra, que estude a possibilidade de fazer uma pista de caminhada para dar assim mais um pouco de segurança a esses pedestres, a esses ciclistas que fazem todo ano aí, né, essa caminhada até a Aparecida do Norte. Portanto, a gente, o nosso partido, em todas as prefeituras, em todas as câmaras municipais, nós do PR tiramos isso a nível estadual e nós estamos fazendo esse requerimento e pedimos para que os vereadores votem favorável para que a gente possa continuar cobrando. Estão em votação os requerimentos 50, 57 e 58. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento de número 51. Ao DER, Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo, solicitando mudança do ponto de ônibus situado na rodovia General Euriales Jesus Zerbini, na altura do bairro Bandeira Branca, neste município, para a área de recuo existente a 200 metros daquele local. Autoria, vereador Paulinho do Esporte. Requerimento de número 52. A EDP, solicitando troca do poste de madeira existente na altura do número 235 da estrada Galdino Teodoro de Rezende, no bairro Porto Velho, neste município. Autoria, vereadora Sônia Patas da Amizade. Requerimento número 53.
Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a EDP solicitando poda da árvore existente defronte do número 839 da rua Engenheiro Flávio da Silva Freitas, no bairro Chacras Reunidas e Igarapés, neste município. Ocorre que os galhos do referido exemplar arbóreo se encontram sobre a fiação elétrica e que pode vir a ocasionar perturbações ao bem-estar da população em diversos aspectos. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da EDP e antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Vereador Valmir Parque do Meia Lua, senhor presidente, foi solicitado votação. Requerimento está em votação, os vereadores contrários se manifestem levantando o braço, requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento de número 54. Ao 41º Batalhão da Polícia Militar, solicitando a realização de rondas ostensivas na via conhecida por Rua Pindaiúva Servidão, sobretudo nas alturas dos números 714 e 840, na região dos Jardins São Manuel e Colônia. Autoria, vereador Fernando da Ótica, original. Senhor presidente, por favor, secretário. Senhor presidente, só para justificar esse requerimento que eu fiz, a respeito do que ali na Estrada do Varadouro, tá, no caso aqui o Jardim São Manuel, está tendo muita abordagem de meliantes ali. Então, fica aqui a sugestão também para que a prefeitura possa fazer, usando a sua guarda municipal, fazer a patrulha rural, gente. Por que a prefeitura não faz, certo, uma equipe para patrulhar a área rural, usando uma ferramenta maravilhosa que nós temos aqui, que está sendo praticamente deixada de lado, que é a Guarda Municipal de Jacareí? Então, eu estou fazendo aqui uma provocação ao batalhão de Polícia Militar aqui em Jacareí e também uma outra provocação com relação ao prefeito, juntamente com o secretário de Segurança Pública, colocar a patrulha rural em Jacareí usando a Guarda Municipal. Não dá, gente. Não dá para deixar da forma que está. Está desorganizada essa situação. Precisa se organizar. Então, eu quero só deixar essa justificativa, tá? Requerimento de número 55. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a EDP solicitando a remoção de postes de madeira desativados existente em calçada da Avenida Aldo Alencione de Toledo, no Parque Meia Lua, neste município. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da EDP e antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Vereador Valmir Parque do Meia Lua, senhor presidente, foi solicitado votação. Requerimento em votação, os vereadores contrários se manifestem levantando o braço, requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento de número 56. Considerando que no dia 26 de setembro de 2018 foi subtraído da conta corrente número 0190-45-00-98-8 do Banco Santander Brasil, de titularidade da Câmara Municipal de Jacareí, o valor de R$ 317.287, considerando que deste fato resultou inequívoca lesão ao erário, uma vez que o dinheiro tem natureza pública, pertencendo à Câmara Municipal de Jacareí, e, caso não fosse utilizado, seria necessariamente restituído aos cofres da Prefeitura Municipal de Jacareí ao término do exercício de 2018, considerando que, conforme o teor das notícias e reportagens de mídias locais, há a necessidade de esclarecimento da questão e, principalmente, transparência à população acerca do fato, considerando que os fatos em questão, ainda que em tese, podem configurar eventual improbidade administrativa ou mesmo ilícito penal, considerando o disposto na Lei Orgânica do Município de Jacareí, artigo 20, inciso 6, parágrafo 4,
da Constituição Estadual, artigos 32 e 33, inciso 2 e 5, em aplicação analógica, e na Lei de Improbidade Administrativa, artigo 10, inciso 19. Respeitosamente, requeremos ouvido e aprovado pela Egrégio Plenário, em conformidade com o artigo 51 do Regimento Interno e com o inciso 6 e parágrafo 4 do artigo 20 da Lei Orgânica do Município, seja constituída uma CPI, Comissão Parlamentar de Inquérito, para apurar no prazo de 180 dias possíveis atos de irregularidades no desvio de R$ 317.287 da conta bancária da Câmara Municipal de Jacareí. Sem mais um momento, agradecido, subscrevemos. Vereadores Rodrigo Salomão, vereador Adebal Sodré, vereador Paulinho dos Condutores, vereador Valmir Parque do Meia Lua, vereador Paulinho do Esporte, vereadora doutora Márcia, vereador Juarez Araújo, vereador Arildo Batista, vereadora Sônia Patas da Amizade, vereador Fernando da Ótica, vereador Flávio Dias. Senhor presidente, foi solicitado votação. Requerimento está em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Requerimento aprovado. Queria contribuir com essa votação e já dizer que nós precisamos dar uma resposta para a população. Semana passada, nós conversamos, achamos que aquele pedido... Senhor presidente, já não foi votado, senhor presidente? Aquele pedido de informação... Eu não sei, Paulinho, está com medo de eu falar? Não sei. Mas então, volta a palavra, então. Questão de ordem, então todo mundo vai ter que falar. Se o vereador for falar, todo mundo tem que falar. Então, vamos abrir e voltar. Eu acho que eu poderia falar. Essa é a minha proposta. Acho que é importante a gente falar. Chama um por um e fala. A fala, na verdade, é antes da votação. Então, a gente conclui depois, né, na fala de cada um, a gente conclui a importância dessa abertura dessa CPI, tá bom? Então, o requerimento foi aprovado. Peço à segunda secretária que continue a leitura dos próximos requerimentos. Essa votação... Da Constituição, da Comissão, nós faremos após a leitura dos votos de pesar, tá bom? Presidente, após, por favor, terminando... não poderia nem deixar falar. Isso aí agora nós temos o direito também de falar sobre o requerimento. É um requerimento mais importante para a população da nossa cidade. Então, se abrir mão para ele falar, todos os vereadores vão falar também. Senhor presidente, por questão de ordem, nós temos um regimento a ser seguido. Não é porque o vereador Rodrigo se manifestou que nós vamos aqui ultrapassar as regras do regimento. Correto. Né? Acho que cada vereador vai ter o seu momento adequado para poder se manifestar sobre isso. Né? Então, eu queria encaminhar a sessão conforme o regimento da casa. Correto. Obrigado, vereador Flavinho. Continuando, segunda secretária, a leitura dos próximos requerimentos. Requerimento número 59. Ao comando do 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando providências para estudos de implantação na cidade de Jacareí de programas de combate à desobediência do sossego alheio, nos moldes do PROERD e Patrulha Escolar. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano. Requerimento número 60. Ao comando do 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando providências para a programação de patrulhamento ostensivo, visando o combate à perturbação do sossego alheio no bairro Rio Comprido e no Parque dos Príncipes. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano. Senhor presidente, não temos mais requerimentos. Os requerimentos foram apreciados na forma regimental. Solicito à segunda secretária que faça a leitura das sínteses dos pedidos de informações protocolados para esta sessão. Pedido de informação número 25. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Egrégio Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Primeiro, qual o número total de médicos pediatras que atuam na rede municipal de saúde? Segundo, desse total, quantos estão em efetivo exercício? Terceiro, quais postos de saúde possuem à disposição o referido especialista? Ao aguardo de manifestação, subscrevemos vereador Paulinho dos Condutores. Senhor presidente, foi solicitado votação.
Pedido de informações em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo pedido de informações. Pedido de informação número 26. Requer informações acerca de autuações pelos descumprimentos das leis municipais número 6.120/2017, 6.124/2017, 6.159/2017, 6.166/2017, 6.168/2017 e 2.224/2018. Eu gostaria de fazer um pequeno comentário, esse pedido de informação de minha autoria, porque dos 10 projetos de leis que eu fiz com relação ao maus-tratos de animais, não estão sendo fiscalizados pelo Poder Executivo. Muitas pessoas reclamam de maus-tratos na cidade de Jacareí, onde animais são presos em corrente curta, são espancados, enfim. São algumas leis que não estão sendo cumpridas, então eu fiz realmente esse pedido de informação para averiguar o porquê que não está sendo feita a fiscalização em nossa cidade, apesar de nós termos 10 projetos de leis aprovados com relação aos maus-tratos de animais. Pedido de informação número 27. Requer informações acerca de exame de biópsia de próstata na rede municipal de saúde. Considerando as diversas reclamações de pacientes alegando que a biópsia de próstata é um exame invasivo que provoca dores e que vem sendo realizado sem a devida sedação, considerando que a realização deste exame sem anestesia é tida como procedimento medieval, considerando que é um exame feito por via retal e trata-se de um procedimento onde existem relatos de pacientes que sentem tonturas, gritam de dor, desmaiam e sentem humilhados quando realizado sem a sedação. Veja a confirmação de fatos semelhantes através da narrativa do médico oncologista Dr. Drauzio Varela no link. Considerando que a Prefeitura de Jacareí faz esses exames com um convênio via Tomovale, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Primeiro, nos últimos 2 anos, quantos exames de biópsia de próstata a Secretaria de Saúde autorizou via Tomovale? Segundo, o exame é realizado com sedativo? Se não, por qual motivo a Prefeitura não disponibiliza a sedação? Terceiro, nos últimos 2 anos, qual o valor pago a Tomovale para a realização de exames de biópsia de próstata? Quarto, qual o valor de cada exame sem o procedimento do uso do sedativo? Quinto, qual o valor de cada exame com o procedimento do uso do sedativo? Sexto, a Secretaria de Saúde tem conhecimento da forma medieval como o procedimento vem sendo realizado? Sétimo, existe a possibilidade da Secretaria de Saúde corrigir essa situação? Ao aguardo de manifestações, subscrevemos. Vereador Fernando da Ótica Original. Senhor presidente, foi solicitada votação. Senhor presidente, eu trago à tona aqui uma situação que realmente é lamentável. Tá? Eu não entendo como é que a prefeitura não pode selar um convênio com a Tomovale na questão da biópsia de próstata, onde esse exame coleta amostra para saber se a pessoa tem um câncer benigno, maligno, enfim. E aí não faz o uso da sedação. Quer dizer, parece que dá a entender o quê? Que está economizando esse dinheiro e expondo o paciente a uma situação horrível. Existe relato de pessoas, inclusive eu tenho essas pessoas, que no momento oportuno elas vão se expor, que as pessoas que saem de lá com tontura, das pessoas que saem de lá e desmaiam, das pessoas que depois sentem uma dor terrível, e das pessoas que muitas das vezes são até acometidas de situação emocional por conta desse exame. Então não sou eu que estou falando somente, tem aqui matérias do Dr. Drauzio Varela falando a respeito disso. Então fica aqui o meu voto favorável a essa situação vergonhosa que está acontecendo. Eu queria também ter seu comentário aqui. O meu pai fez exame de próstata
um mês atrás, mais ou menos. Meu pai foi sedado, foi feito no hospital. Então, eu estou achando incrível, né, essa situação onde é feito o exame de próstata sem sedação. Né? Realmente isso aí precisa ser averiguado, porque meu pai foi sedado, foi todo um preparo para poder fazer exame de próstata. Agora, sem sedação, meu Deus, deve doer muito, né? Então fica aí a minha observação, que isso aí realmente tem que ser averiguado. Eu queria contribuir também nessa questão de saúde, porque ontem nós tivemos aqui a audiência da apresentação do quadrimestre, terceiro quadrimestre sobre a saúde, onde a gente tem a oportunidade de tirar todas essas dúvidas. Mas a gente tem que ficar bem atento mesmo, porque se tem um procedimento para ser tomado, não pode ser diferente se é pelo SUS ou se é por clínica particular. Né? Agora, sair tonto depois de sedado é uma coisa, agora sair tonto pela dor por não ter tido o tratamento adequado, né, é complicado. Então eu acho que a gente deve levantar isso mesmo, mas o vereador Fernando perdeu uma grande oportunidade ontem de tirar essa dúvida, porque estava aqui toda a secretaria da Secretaria de Saúde, onde a gente pôde explanar várias coisas, tirar várias dúvidas. Mas tem que levar em consideração, sim, se é necessário a anestesia, o sedamento, por que não está acontecendo? As pessoas não podem sofrer de dor. Pedido de informações em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo. Pedido de informação número 28. Requer informações acerca da realização de parceria na municipalidade com a Universidade Anhembi Morumbi e com a Humanitas, Faculdade de Ciências Médicas. Autoria, doutora Márcia Santos. Pedido de informação número 29. Considerando o aumento do número de moradores do residencial Santa Paula, na região leste de Jacareí, o que gera uma maior demanda de transporte público para a região, e considerando que os moradores do referido bairro, que se utilizam do transporte público, necessitam caminhar longas distâncias para conseguirem acesso ao ônibus, uma vez que, atualmente, o único ponto que atende a população deste bairro está localizado na rodovia Geraldo Scavone, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Primeiro, qual o procedimento necessário para o ajuste do itinerário dos ônibus para que possa atender a demanda do residencial Santa Paula? Segundo, existe a possibilidade de implantação de itinerário específico para atender a demanda do bairro, oferecendo assim uma melhor prestação de serviço à população? Terceiro, existe um fator de crescimento pré-determinado do número de usuários de um bairro para que se justifique a implantação de uma nova linha de ônibus? Quarto, qual seria o impacto financeiro para a administração pública no caso da criação de uma nova linha de ônibus para atender o residencial Santa Paula? Ao aguardo de manifestação, subscrevemos. Vereador Juarez Araújo, senhor presidente, foi solicitado votação. Senhor presidente, gostaria de... O pedido de informação é porque eu acho que um percurso tão pequeno ali no Santa Paula e é uma aglomeração muito grande de moradores ali. E nós temos o ônibus que passa na rodovia Nilo Máximo. Então, a gente sabe que quando é a implantação de uma linha, a criação de uma linha, na verdade, é um valor mais alto, né? Com certeza a empresa vai reivindicar isso. Mas, no caso ali, é um desvio do ônibus para que atenda, pelo menos, a região mais central do bairro. Porque vendo que a distância é muito grande para eles se deslocarem das residências deles para tomar esse ônibus na beira da Nilo Máximo. Por esse pedido de informação, porque acredito que não é uma coisa tão grande assim e tão difícil de atender aquela comunidade. Peço o voto favorável aos nobres. Quero colaborar também. Eu moro ali, eu moro no Rio Comprido, ao lado de Santa Paula. E minha luta, eu estou nessa casa há 7 anos e estou lutando por esse ônibus já faz há muito tempo. É um bairro grande onde já tem mais de 1.000 casas. E como você falou, Juarez, a distância dá 2,2 km, já foi medido. Então nós estamos trabalhando, Paulinho do Condutor também já fez reuniões lá. A gente está tentando levar a linha de ônibus do Vila Branca, que a demanda é menor, que ela passe no Santa Paula,
para que consiga atender a maior demanda, porque hoje o ônibus que faz a linha do Vila Branca, ele pega poucas pessoas. E o Santa Paula, perto do Vila Branca, eles são pertos. Então, fica mais fácil de atender a demanda. Então, eu vou ser favorável ao seu pedido, mas saiba que nós já estamos trabalhando há bastante tempo. Senhor presidente, eu também quero contribuir. Eu acho que ia ter ruim a gente, como vereador, continuar fazendo requerimento para melhoria do transporte na nossa cidade. E a gente não entende. O vereador Paulinho de Esporte acabou de falar 7 anos. E não é só o Santa Paula, é o Vila Branca que está sofrendo, é Chácara de Guararema, é aqui o Jardim do Vale, Pagador de Andrade. Não é possível, gente, que a população de Jacareí, com mais de 300 pessoas, vai continuar refém de uma empresa só nessa cidade. Eu acho que o prefeito tem que dizer o seguinte: não quer fazer, bota outra empresa e faz. O que não pode é a população continuar sofrendo. 7 anos lutando para colocar um ônibus. Aonde já se viu uma coisa? Onde a gente vai parar? Refém de uma empresa só na cidade? Quebra o monopólio e bota outra empresa que acaba com essa bagunça, gente. Tem que ter coragem para fazer certo tipo de atitude para atender a população. Senhor presidente, sobre lá o Santa Paula, a gente vê que é uma reivindicação da Casa Legislativa pelos vereadores, né, que já se prontificaram. Eu tive a oportunidade de participar da reunião da Associação dos Moradores lá, cujo o Robson conduz, e há muitos anos eles vêm pedindo isso, formalizando todo ano esse pedido junto à prefeitura. Eles fazem a divulgação pelo jornal, e a gente olha ali, o bairro parece que é pequeno, mas eu tive a oportunidade de andar todo o bairro lá, e realmente vê que é uma distância muito grande, mas para fazer a pé. Mas para o transporte coletivo entrar numa avenida e sair na outra, é favorável e possível esse trânsito lá. Então, eu acho que tem que a gente pressionar mesmo para a mobilidade rever isso, porque não vai aumentar a linha, só vai esticar o trajeto do ônibus. Eu acho que é fácil de atender a comunidade. Senhor presidente, eu já falei, vou aqui novamente registrar o quê? Que quem tem a responsabilidade de traçar as linhas de ônibus é a mobilidade urbana. É o secretário de mobilidade urbana, juntamente com o seu corpo de assessores, enfim. Aí fica essa coisa de jogar para o lado de lá, para a empresa, que também ela é responsável, mas quem manda na empresa é a mobilidade urbana. Então, não estou entendendo por que que o secretário de mobilidade urbana não se mexe e resolve essas situações. Não dá, gente. Não dá para ficar desse jeito. A população sofrendo. Veja o Parque dos Sinos, a situação que está lá, faltando ônibus. Agora o Santa Paula. Aí você vê Veraneijal. Aí você vê os bairros mais retirados, que precisam de mais linha de ônibus. Eu não entendo, gente, por que tanta dificuldade assim? A gente não vê a movimentação da Secretaria de Mobilidade Urbana fazendo um enfrentamento para resolver a situação. Quero encaminhar o meu voto favorável e vão parar de enrolação, gente. Presidente, por favor, também quero falar sobre esse pedido de informação. Tem gente que tem 7 anos aqui, eu já tenho 3 mandatos, quase 10 anos, e pedindo o ônibus lá do Santa Paula e não vai. A criança que já nasceu já tem 10 anos e não consegue andar de ônibus, porque não vai lá. É uma vergonha isso aí. Quanto de pedido de informação, Paulinho, nós já fizemos lá no Santa Paula. Tá tudo lá no, aí no meu gabinete. Só gasta papel, e vereador falando e gastando, e o povo pagando o salário dele, e nada é resolvido na cidade. Agora, presidente, quando for pedir um pedido de informação, talvez os vereadores novos aí também não estão sabendo. Se for do Santa Paula, é só do Santa Paula, não pode para outros bairros. Senão, fica difícil pedir informação. Ou se não, pede o pedido de informação para a cidade inteira. Aí coloca nos bairros, cidade inteira. Aí concordo. Mas quando é Santa Paula, é Santa Paula. Por favor, não mistura as coisas, não. O que mistura mesmo é café, açúcar e pó para ficar bom. O voto é favorável. É justamente o que trata o pedido de informações número 29. É só relacionado ao residencial Santa Paula. Pedido de informações em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo pedido de informações. Pedido de informação número 30.
requer informações acerca de obras de drenagem no Jardim Emília. Autoria, vereador Luiz Flávio. Pedido de informação número 31. Este vereador recebe com frequência muitas reclamações de moradores da Avenida dos Imigrantes, do Parque Meia Lua, a respeito dos trechos compreendidos do número 403 ao número 453 e do número 557 ao número 703, devido à falta de iluminação, por estarem muito escuros, faltando postes, braços e lâmpadas, sendo que foram enviados vários requerimentos da IDP Bandeirantes solicitando a sua iluminação, mas a resposta foi de que esse serviço é de responsabilidade da Prefeitura. Assim, vários ofícios foram enviados à Prefeitura solicitando serviço, mas até a presente data nenhuma providência foi tomada. Diante do exposto, requeiro ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Egrégio Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Primeiro, a Prefeitura tem conhecimento do problema? Em caso positivo, de quem é a responsabilidade pela pela colocação de postes e iluminação no referido local? Segundo, existe algum cronograma para a realização do serviço? Ao aguardo de manifestação, subscrevo. Vereador Valmir Parque do Meia Lua, senhor presidente, foi solicitado votação. Presidente, por favor. Fica na entrada do bairro, Avenida dos Migrantes. Tem um trecho que tem iluminação de um lado e outro não tem. É o maior escuridão para o povo e faz 9 anos que eu estou mandando documento para a prefeitura. Não é agora, 9 anos. E aí não faz e o povo me cobra. Tem razão de cobrar, porque o povo paga, o vereador é para cobrar mesmo. E as igrejas também, está me cobrando também, os comerciantes estão cobrando. Por que não coloca poste? Manda para a Bandeirante, é da Prefeitura, manda para a Prefeitura, é para a Bandeirante, e vai indo, vai rolando, e vai empurrando com a barriga. Vai empurrando. Daqui a pouco eu acabo morrendo, que eu já estou com 66 anos, e não vai colocar as postes para Parque Minha Lua. Peço o voto favorável para os vereadores, que eu quero morrer não no escuro, no claro lá. Senhor presidente, quero colaborar também. O Valmir está com razão, tem alguns locais que estão muito precários. Ele está falando do Meia Lua e da LP Bandeirantes. Só para notificar os vereadores, consegui agenda com a nova diretora, Andréa Souto. Ela é a nova diretora da LP Bandeirantes. Agendamos para o dia 14 de março uma reunião com a LP Bandeirantes, junto com o secretário de Meio Ambiente, Júlio Pires, aqui em nossa casa, para os vereadores. Então, vai estar no e-mail de vocês hoje à tarde essa reunião junto com a EDP, para a gente tirar todas as dúvidas, as dificuldades, os nossos pedidos que não estão sendo atendidos. Ontem mesmo nós tivemos um problema lá no Jami, que o poste caiu atrapalhando a rua. Aqui no Jardim São José, caiu árvore, interrompeu o ensaio da escola de samba. Não teve, por causa da iluminação, e a IDP demorou muito para chegar. Então, está aí agendado e vai estar no e-mail de vocês hoje ainda. Senhor presidente, para informação aí, o que acontece? O poste colocado, é de responsabilidade da prefeitura. É a prefeitura que vai lá colocar o poste. A IDP Bandeirantes, ela é responsável pelo braço, entendeu? Então, essa que é a situação. Então, não adianta a prefeitura ficar jogando para o lado da IDP Bandeirantes. Primeiramente, a prefeitura tem que fazer uma frente com a IDP Bandeirantes. A prefeitura vai colocar os postes e aí e os braços também. E depois a manutenção, quem vai dar é a prefeitura, entendeu? Na iluminação pública também. Então, na verdade, tudo é responsabilidade da prefeitura. Não adianta ficar jogando para a IDP Bandeirantes. A IDP Bandeirantes tem a sua responsabilidade do quê? Fazer chegar energia lá no local, certo? E aí a prefeitura tem que cobrar a IDP Bandeirantes quando, por exemplo, árvores crescem, entrelaçadas nos fios elétricos, enfim. Então, a prefeitura precisa sair do comodismo. Quero encaminhar meu voto favorável. Pedido de informações em votação. Vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo.
Pedido de informação número 32. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Primeiro, informar sobre a possibilidade de reedição de anistia parcial de débito tributário nos moldes da Lei Municipal número 6.099/2017. Ao aguardo de manifestação, subscrevemos vereadora Lucimar Ponciano. Senhor presidente, não há mais pedidos de informação. Gostaria de solicitar, primeiro, dizer que os pedidos de informações foram apreciados na forma regimental e solicitar ao plenário, aos vereadores, colocar em votação. Eu tenho aqui em mãos 5 respostas de pedido de informações feitos na primeira sessão. E eu gostaria de tornar público as respostas, dar publicidade a elas, né? Os vereadores recebem na sua caixa lá de e-mails, tem tudo no computador e muitas das vezes não chega a resposta à população. Então, quero colocar em votação a permissão para ler 5 respostas desses pedidos de informações. Em votação, os vereadores... Só questão de ordem, presidente. Eu acho que teria que ser informado a gente anteriormente dessa intenção, porque não está no regimento interno. Porque hoje a gente tem uso da tribuna e tem o pessoal que tem hora para votar para a instituição. Então, eu até pediria, se for aprovado, se poderia ser depois, então, por conta do compromisso das pessoas que vieram aqui. Pode ser, eu sou favorável que leia assim, que é interessante, mas que fosse depois, por conta do pessoal que tem compromisso com o horário da instituição das PAD. Quero colocar em votação, então, os vereadores contrários à leitura dos pedidos de informações se manifestem levantando o braço. Só uma questão de ordem, presidente. Qual que é a proposta? É para ler agora ou depois? Ficou... Vamos colocar em votação primeiro a questão da vereadora Lucimar Ponciano, para que seja lido depois. Tá? Em votação, os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Então, aprovado. Faremos a leitura após a votação dos projetos, ok? Obrigado. Peço então ao primeiro secretário que faça a leitura dos votos de pesar apresentados pelos senhores vereadores. Votos de pesar do senhor Raimundo Mateus, formulado pelo vereador Valmir do Parque Melua. Voto de pesar de Osíris Cardoso, conhecido como João Faustino, formulados pelos vereadores Arildo Batista e Lucimar Ponciano. Não temos mais voto de pesar, senhor presidente. Em memória dos entes queridos, convido a todos para que façamos alguns instantes de silêncio.